Qual é a razão da demora? Apenas alguns destroços na estrada, senhor. Estamos a limpar agora. Negativo, Victor 1. Avancem à força. Estão a ouvir? Eu disse continuem. Não, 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 não,
da vossa posição. Deve conduzir-vos na direção da nave. Senhor, preste atenção. Aquele ribeiro vai dar diretamente a território cinzento. Meu Deus, mas que diabos é isto? Thank you.
Senhora, Victor 3 acabou de comunicar o estado da nave. Os motores estão em baixo, mas ela ainda consegue parar. As equipas terrestres que os empatem o mais que puderem. A Halo, o seu objetivo é abater aquela nave e procurar informações. Temos de descobrir para onde se dirigia. As câmaras da Echo 1 confirmam a presença de spinners. Entendido. Envio uma secção incendiária. Quero a área carbonizada antes que os zombies acordem. Move!
comando. Tenho contacto visual com a nave. Entendido, Echo. O caminho mais curto para o ponto de encontro é através da vila de Oric. Com dois, qual é a situação da nave? As leituras térmicas mostram calor significativo à volta dos motores anteriores. Podem levantar voo a qualquer momento. Eu próprio estou numa cabine vazia.